Olá, tudo bem? Eu sou a professora Gislaine Paixão. Bem-vindos ao site Organistas Top 10. Foi com muito amor e carinho que eu desenvolvi este site com cursos EAD para órgão eletrônico, especialmente para você. Aqui vocês encontrarão cursos de teoria musical, técnicas de aperfeiçoamento e muito mais. Te vejo na aula e no fórum de dúvidas também.